Fala, seguidores do canal Plantão Colheu. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo por aí? Tô fazendo o vídeo aqui debaixo de uma sombrinha. Já são 9 horas, tô aqui na lida desde as 7 da manhã aproximadamente. E vim trazer uma novidade para vocês aqui do nosso pomar aqui na laje. Seguinte, eu resolvi tirar todas essas pedrinhas aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Tá vendo, ó? Todas essas pedrinhas de cima do meu vaso, por alguns motivos. Primeiro, eu vou aliviar o peso que ele exerce sobre a terra e vai facilitar também para eu poder fazer a adubação. O meu pé de jamelão, deixa eu mostrar para vocês, eu tenho ele há 5 anos, já comentei com vocês no canal de outros vídeos, falando que ele veio do Maranhão para mim. Na verdade, ele veio como semente, eu trouxe a fruta de lá. E aí, agora olha que bacana. Tá vendo? Dá pra ver aí, ó. A primeira carguinha de fruta deles. Então fazem acho que 5. É, de 5 para 6 anos, tá? Foi o tempo que demorou para ele frutificar a partir da semente, né? E olha só. Eu já fiz uma poda de raiz dele. É, tem no canal aí, depois dá uma procuradinha, a poda de raiz do meu pé de jamelão. E olha só como é que tá de novo, ó. Tá vendo? Ele tá começando a estourar o meu vaso de tanta raiz, ó. Não sei se dá pra ver lá dentro, depois eu vejo se eu consigo aproximar na edição. Então, vocês sabem que essas frutíferas aqui minha vai para uma chácara. Então, a chácara vai ficar pronta, acredito que mais 6, 8 meses aí. Eu preciso dar uma sobrevida para eles. Preciso fazer adubação com terra. Sim, se faz adubação com terra. Por quê? É, naquele pé ali que eu tô falando para vocês do jamelão, que ele tá até estourando aqui embaixo, ó. É, o que acontece ali? Ali já tem praticamente só raiz. Então eu preciso fazer uma reposição de terra, fazer uma reposição de humus, fazer uma reposição aí de substrato. Tá? Então eu preciso de espaço e ele tá bem cheio também na parte de cima. Então eu vou tirar todas essas pedrinhas e ali vai vir um mix, né, de terra, de humus de minhoca e de substrato. Então eu vou colocar mais uma camada ali em cima de mais ou menos um dedo e meio ali, para aguentar mais uns 8 meses aí, no máximo um ano, que é o tempo da gente fazer o transplante dela já para a chácara. Aí vocês vão acompanhar ela saindo do vaso indo para a terra, tá bom? Eu vou. Ah, deixa eu mostrar pra vocês como é que eu tô fazendo, ó. Aproveitar que vocês estão aqui. Ó, nesses daqui eu já fiz logo de manhãzinha, tá vendo? Ó, já tirei todas as pedrinhas nesse daqui também, ó. Tá vendo que bacana? Aqui, ó, no meu pé de acerola também. Olha que bacaninha que tá. Tá vendo? Aí aqui vai vir uma camada. Ó, o pé de acerola, onde tá as raízes do pé de acerola aqui, ó. Já tá aqui em cima as raízes, tá vendo, ó? Então eu preciso de mais espaço para a terra. O pé de acerola, ele tá carregando, tá vendo? Cheio de florzinhas já. Fiz uma poda deles. Ah, vou aproveitar que eu tô. Olha a cor da mão. Uau! Vou aproveitar que eu tô aqui falando com vocês, ó. Pé de pêssego. Olha como tá carregadinho. A gente já colheu bastante, a gente já tirou uns 30 pêssegos daqui já. Ele tá quase no finalzinho da produção deles. Tem alguns ainda. É, para ficar grande, olha que bonito que tá o pêssego. Aqui, ó, a gente dividindo com os passarinhos, tá vendo? Tá tudo comidinho. Ah, tem uma outra novidade, ó. Eu cortei uma gaiola, tá vendo? Tirei toda a volta dela e aqui eu coloco frutinhas. Frutinhas, água pro beija-flor que acabou ontem, né? Vou colocar hoje, depois que eu sair daqui. Tá bem bacana. E aqui, ó, olha a quantidade de. Deixa eu ver aqui que eu não tô conseguindo enxergar por causa do reflexo da luz. Olha a quantidade de pedra. Então essas pedras aqui tudo vai sair, tá? De todos os vasos. E aí aqui vem mais ou menos uns 2 quilos mais ou menos de substrato, entre substrato e terra. Beleza? Então meu pé de pêssego carregando. Como que eu vou esquecer o pé de amora, né? O pé de amora também tá começando a querer carregar agora. Deixa eu mostrar aqui na minha mão, ó. Os frutinhos pequenininhos. Tá vendo? Começando a querer carregar. O nosso pé de romã estourou na quantidade de flores. Olha quantas flores. De cima a baixo. Olha que bacana, que bonito. Tá vendo, ó? Bastante, bastante.
um carro do ovo passando aí, atrapalhando a gente. Ah, o pé de siriguela, ó, pra vocês verem também. Então, o nosso pomar sempre, toda vez que eu venho aqui para filmar para vocês, ó, sempre com muita, muita frutinha. Tá vendo? Olha que bacana. Meu pé de jambo tá muito bacana. Ó, deixa eu aproximar para vocês, ó. Olha como tá carregadinho, pé de jambo. Eu acredito que mais um tempinho a gente vai poder já colher. Ah, outra coisa. Quem tem pé de figo aí em casa, tá na hora de podar, tá? Na verdade, eu já fiz a poda do meu e já começou até a crescer, ó. Tá vendo? Desculpa pelo carro do ovo, mas eu não vou editar esse vídeo. E ele vai ficar de fundo aí, tá bom? Desculpa aí. Onde o carro do ovo tá ali, ó. Bem na hora que eu comecei a gravar, 9 horas da manhã agora e o desgramento já passando. Mas faz parte, né? Vamos lá, ó. O pé de araçá também carregadinho. Olha que bacana. Dá pra ver? Opa, deixa eu ver, ó. Pé de araçá, muito, muito carregado. Tá vendo? Olha que bacana. Meu pé de pitanga também, vai dar pra ver aí, ó. Tem várias pitanguinhas. E tá abrindo, já começando a abrir as florzinhas. Deixa eu ver se eu consigo virar pra vocês. Pera aí, desculpa. Ó, dá uma olhada. Tá vendo? Olha quanto ali, ó. Que bacana. Ah, gente. Lembra do meu pezinho de uva que veio bem pequenininho, né? Que eu falei que ia tentar? Dá uma olhada nos tamanhos das uvas que estão já. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Olha que bacaninha. Ó, bastante cachinhos de uva. É a primeira carga deles. Olha que bacana. Tá vendo? Ó, no vaso, ó. Deixa eu colocar aqui na minha mão. Aqui, ó. Olha que bonitinho. Tá vendo? Aqui eu tenho a Niágara branca e a Niágara rosa, tá? Vamos também, ó, o pé de jabuticaba. Olha que bacaninha que tá. Ele deu uma carga recente agora, tá com umas 3 semanas, a gente colheu as últimas. Já começando a carregar de novo. Olha que legal que tá. Tá vendo, ó? Ó, praticamente todo ele carregando. Eu fiz uma poda recente dele também. Assim que ele terminou minha carga, eu fiz a poda dele. Tá vendo? Então, pessoal, o vídeo já tá com 7 minutos. Eu não vou editar o vídeo porque dá um trabalho lascado fazer a edição. Acho que merece um like aí pra gente, pra me motivar continuando fazendo o vídeo, mesmo com o carro de ovo de fundo. Mas o que eu quero passar pra vocês referente à adubação. Eu mostrei pra vocês como é que tá o pomar, pra vocês verificarem que dá certo realmente o que a gente faz aqui. É tirar o peso. Tá? Eu deixei essas pedrinhas mais para ficar mais bonito, ser mais ornamental aqui, as pessoas que vêm visitar. Só que não é muito prático, tá? Algumas pessoas falam que a pedra ela segura um pouco mais a umidade da terra ali. Meu, eu não vou falar que é balela, segurar até segura muito pouco, mas assim, ela também esquenta mais, ela segura mais a temperatura do sol. Quando o sol se põe, você vem colocar a mão aqui nas pedras, elas chegam a estar quente. Então ela acaba segurando um pouco mais a temperatura também. Quem acompanha o canal sabe que eu tinha aquelas cascas de pinos, só que o passarinho vinha aqui, catava essas cascas de pinos e ia jogando para fora, fazer uma sujeirada danada. Por isso que eu acabei substituindo por pedra. E agora eu tô substituindo por nada, tá? Vou deixar ele só na terra mesmo. Vai facilitar a minha adubação, vai facilitar a minha reposição de terra, porque toda vez que eu tinha que fazer uma reposição de terra aqui, tinha que tirar as pedras, colocava a terra, depois colocava as pedras de novo. Então dava um trabalho lascado e a gente tá procurando praticidade, tá bom? Então não esqueçam de sempre fazer a adubação, façam a poda da sua figueira que tá na época, ela é no finalzinho de inverno agora. Então tem que fazer a poda da figueira para colher figo o ano inteiro. Lembrando que o figo, ele só dá figo nos ramos novos. Os ramos que foi do ano passado que já deu, eles não vão dar mais, tá bom? Então pode podar sem medo, sem remorso aí, que é para sua figueira ficar cada vez mais bonita, tá bom? Um grande abraço. Depois eu vou ver se eu coloco mais uns 2 minutinhos aí de vídeo para mostrar para vocês como é que ficou aqui, tá bom? Até mais, tchau, tchau.